Meus lindos, estamos com um grupo no WhatsApp para você que quer ficar antenado aí nas melhores promoções de jogos, consoles, periféricos e etc. Inclusive, PlayStation 5 por preço oficial quando tiver lançamentos. Então acesse aí o meu link na descrição para você participar do grupo totalmente 0800 e consiga jogos muito mais barato sempre. E agora vem comigo pro vídeo. Fala meus queridos, tudo bom com vocês? Eu sou o Hatz, seja bem-vindo de volta a mais um vídeo. Hoje nós vamos comentar aqui sobre Starfield, esse projeto aí, né, que está para lançar em novembro agora deste ano. Tem muita gente hypando ele, falando que ele pode ser um forte concorrente a jogo do ano, tá? Eu vou explicar o porquê dessa hype. E é um jogo que, entretanto, ele tá muito ali apagado, tipo, nada foi mostrado sobre ele. O que gera aquelas dúvidas, será que ele vai de fato lançar esse ano? Será que vai ter adiamentos? Agora a gente teve algumas informações de um desenvolvedor, de uma pessoa que está trabalhando nesse projeto, porém isso aqui não são informações oficiais. Então a gente vai comentar um pouquinho sobre isso aqui, sobre essa fonte, né? Sobre Starfield em si, o porquê dessa hype, o porquê que eu acho que pode ser realmente um jogaço, dependendo, tá? A gente vai comentar sobre tudo isso aqui. Então antes de começar o vídeo, não esqueça de seu like, se inscrever no canal, puxa o banquinho e vem comigo pro vídeo. Então, né, Starfield é um projeto que foi anunciado pela Bethesda, eu acho que foi na E3 de 2017. Teve um pequeno teaser de 2 minutinhos ali, e depois a gente não teve quase informação mais nada do jogo. A única coisa que a gente teve foram algumas artes, concept arts vazadas, mas gameplay, teve um teaserzinho também que eles lançaram ali, mas nada muito assim, tipo uns 10 minutinhos de gameplay pra gente sentir o que é o jogo, não teve nada disso. O que na minha opinião é um péssimo marketing, porque eu acho que a Bethesda não tá fazendo bom marketing por causa disso, porque não tá conseguindo hypar a galera. É aquele jogo que a galera fala, comenta, parece ser muito legal, interessante, mas não sabe o que é. E eu acho que era importante a Bethesda já nesse ano, né, começar a mostrar algumas coisas. Eu acho que deveria ter mostrado até no The Game Awards passado, mostrado mais coisas sobre esse jogo, pra dar uma hypadinha na galera, né, mesmo que não tenha muita coisa, mas é interessante mostrar. Eu acho que tem coisa pra mostrar, se a ideia é lançar esse ano, sabe? Então, não, acho que não tem muita desculpa de ocultar a gameplay e não mostrar. Eu não sei por que disso, dessa decisão, mas o fato é que a gente não tem muita informação de gameplay por causa disso. E aí surgem essas questões, será que vão adiar, né? Tem gente falando ali que não, falaram que iam lançar esse ano. Eles querem fazer de tudo a lançar esse ano a princípio, mas a gente não tem nada, né, do jogo. Tá previsto aí pro verão, ou seja, pra metade do ano, eles mostrarem coisas do jogo, o que tipo, são alguns meses antes do lançamento. E claro que eles vão mostrar coisas antes, mas eu acho que eles estão meio atrasados nisso. Mas enfim, por que esse jogo está sendo bem hypado aí pela galera, pela comunidade? Bem, isso aqui é até meio simples de explicar, porque esse é um título desenvolvido pela Bethesda. Um novo título deles, com uma pegada dos jogões mesmo que eles fazem, como Fallout e Skyrim, Elder Scrolls, que são franquias deles bem famosas. E aqui é o surgimento de uma nova franquia, que eles falaram que já pensaram nela 20 anos atrás, porém não tinham capacidade de desenvolver por causa da tecnologia da época, e agora estão conseguindo fazer o desenvolvimento desse projeto, então esse é um motivo da hype. E como disse ele, o Todd, que é o diretor dele, que está por trás, é como se fosse um Skyrim no espaço, e isso hypou muito a galera, porque é um jogo RPG, tipo, sistema solar aberto, né? A princípio a gente vai explorar um sistema solar com vários planetas, não sei se a gente sai de sistemas solares ainda, mas a princípio é um jogo de exploração espacial com vários planetas diferentes, que a gente vai explorar com muito conteúdo, muita coisa pra fazer, né? Foi dito que tem mais de, acho que 1.500 linhas de diálogo, tipo, é o dobro de Skyrim. Então é um jogo daqueles massivão que a Bethesda faz. Então acho que isso daí foi um principal, obviamente, motivo do hype. Eu sei que a Bethesda, ela, né, deu umas vaciladas ali com o Fallout, tipo, o Fallout 76. Só que o Fallout 76, ele era um jogo meio que fora do que a Bethesda faz. O Starfield meio que não, sabe? Tudo bem, ela não faz negócio de espaço, assim. Mas ela tá acostumada com jogos meio futuristas, tipo o Fallout, e a mecânica todo mundo aberto como Skyrim. É o tipo de jogo que a Bethesda sabe fazer. Então as chances disso aqui dar muito certo são grandes. Óbvio que tem aqueles jogos que saem bugados dela, e provavelmente Starfield vai ter alguns punhados de bugs. Mas eu acho que vai ser um jogo bem grandioso, a la Skyrim, aí só que de universo, sabe? E eu achei isso muito legal, porque tipo, eu sou muito fã de Knights of the Old Republic, de Mass Effect, e para um fã de Mass Effect principalmente, eu acho que
esse jogo é visto com ótimos olhos, né? Na teoria, porque a gente não tem muito sobre ele ainda, né? Mas basicamente é isso que é Starfield. É um jogo como se fosse um Skyrim do espaço, passando no ano 2300, onde você controla um protagonista que está explorando o sistema solar. Eu espero muito ter planetas interessantes. Eu tenho um jogo que é incrível, tipo, ao mesmo tempo que ele é incrível na questão dos planetas, eu não gosto muito da progressão dele, mas os planetas dele é incrível, que é o Outer Wilds. Esse jogo tem planetas ali e dá um terror cósmico muito estranho, nos planetas com mais ondas, é muito interessante esse jogo. Recomendo, se você gosta de explorar planetas assim, ver qual é desse jogo, é bem legal. E eu imagino algo numa pegada assim, tá? Dos planetas, pelo menos, né? Dos planetas bem diferentinhos, bem estranhos, assim, que você explore e veja. Eu sou fissurado nisso, cara. Por isso que eu gosto muito de, tipo, Interestelar. A minha parte favorita de Interestelar são ver os conceitos de planeta. Eu adoro ver conceitos que os autores têm em filmes, em séries científicas, jogos. O conceito que esses autores têm, a imaginação que eles usam pra criar alguns planetas, sabe? E isso é algo que me fascina muito. Outer Wilds tem meio que isso. E é algo que eu espero bastante ver no Starfield aqui. Planetas com conceitos um tanto diferentes. E até arriscados. Umas paradas muito loucas. Ondas gigantes. Ia ser muito legal de ver isso, por exemplo. Tá? Mas enfim. Sem parando de viajar aqui agora. Basicamente é isso a hype do Starfield. Tá? Por isso que ele tem essa hype grande. Porque é uma empresa que sabe fazer jogos muito massivos de uma forma bem legal, né? Skyrim é um jogaço, eu acho, é um dos meus jogos favoritos, RPG é meus favoritos. Então, ela sabe fazer esse tipo de jogos, tá? Então, o hype é justificado. Agora, né, vamos aqui para a declaração desse desenvolvedor. Eu tô aqui com a matéria aberta aqui, tá? Ele chegou no Reset Era, tá? Que é um fórum na internet e... O que acontece? Nesse fórum, os moderadores lá, eles verificam se a pessoa que tá passando a informação de fato é verdadeira. Então o que o cara faz? O cara, ele chega ali pros moderadores, óbvio que ele não pode expor isso no fórum, ele chega pros moderadores em off, ali em privado, e manda provas, mostra que ele realmente trabalha na Bethesda, que ele trabalha, tá envolvido de alguma forma no projeto, sabe? Então esse cara fez isso, ele foi verificado pelo Reset Era, tá? Isso já aconteceu várias vezes, é um fórum bem conhecido na internet, tá? Então, a princípio, esse cara realmente tá trabalhando no projeto. Agora, se essas informações que ele tem são atualizadas, são 100% verdadeiras, isso aí não dá pra gente saber de fato, tá? Mas dá pra gente ter uma boa noção do que ele tá falando aqui. Ele falou algumas coisas sobre o projeto, e uma das coisas que mais me chama atenção é que ele falou uma coisa bem importante, tá? E que me dá um pouquinho de medo, porque é um feeling meio cyberpunk, sabe? Ele fala que o jogo, ele tem muito conteúdo, ele fala meio que como se tivesse conteúdo até demais do necessário. E aí, o que a Bethesda tá fazendo? Ela tá cortando esses conteúdos mais, tipo, mais extras do jogo, pra tentar lançar o jogo já em novembro. Então eles estão tirando coisas demais que eles colocaram, porque o jogo já é massivamente gigante, né? Coisas que eles estão achando desnecessárias pra poder chegar nesse lançamento em 2022 agora, né? Em novembro, tá? Ele acha que dá pra fazer, mas ao mesmo tempo ele não descarta a possibilidade da Bethesda querer adiar o jogo por causa disso, tá? Ele fala que tem muito problema de bug pra resolver, que esses jogos de mundo aberto gigante é a principal coisa, né? São os bugs. Você sabe Cyberpunk saiu incompleto, como que o jogo fica quando você não termina de polir a maior parte dos bugs antes de um lançamento. E é isso que é meu medo, tá? Do Starfield. Então ele fala que eles estão trabalhando nisso, né? Que o jogo tem muitos bugs, eles estão tentando arrumar. É uma das prioridades dele. E por isso que eles estão meio que cortando esses conteúdos mais extras que não são tão necessários, que fariam mais volume pro jogo, para tentar lançar o jogo em novembro, tá? Ele fala mais algumas informações interessantes sobre o jogo. Ele fala sobre a engine, por exemplo, que a engine é uma nova versão da engine, de uma engine que eu acho que... Eu não sei qual que é a engine que... Se eles usaram em Skyrim e outros jogos. Mas eles falam que foi um update da engine, só que a engine ainda é meio bosta, sabe? É ruim, ele fala. E que estão tendo problemas, às vezes, para poder implementar algumas funções que eles querem colocar no jogo e etc. Então, a engine, ele reclamou bastante, que pode ser algo que tá, até de certa forma, atrapalhando um pouco o desenvolvimento do jogo, tá? Ele fala também, ele elogia o Todd, né, que é ali
que é um cara muito carismático, o líder ali, o diretor da Bethesda, né? Ele fala que Starfield visualmente parece bem bonito, tipo, não chega a ser tão bonito quanto o Forbidden West, que a gente é um jogo que tem um padrão gráfico aí bem atual, mas ele fala que o jogo está bem bonito, tá? E eles têm feito todas as semanas aí testes para poder ver, fazer teste, ver se não tem bugs, etc. no jogo. Ele comenta um pouquinho sobre a mecânica do tiro do jogo, que é interessante. Ele fala que a mecânica de voo, a mecânica das naves, é muito ruim nesse momento, tá? Ele fala que não é tão divertido pra ele ainda. Então eu acho que é algo que eles precisam polir de acordo com ele, tá? Ele fala que os efeitos de iluminação e os visuais estão ficando cada vez melhores, então isso é algo que eles estão realmente conseguindo progredir bem, tá? E ele fala também sobre o que a gente comentou, né? Em questões do jogo sair a tempo, eles vão tentar isso com certeza. Eles vão cortar o que eles precisam e etc. Tá? Eles precisam. Eles tiveram que tirar esses conteúdos que estavam sobressalentes. Tá? Que tinha muito conteúdo assim que era mais para fazer volume, de acordo com o que ele fala. Tá? Então, agora ele está precisando achar a diversão do jogo ali e consertar os bugs, que é o principal problema. Tá? E é uma data muito atrativa para eles lançarem. Vai ter um beta, ele fala, no verão. Então talvez com o anúncio do Starfield aí nos próximos eventos, agora que não tem mais E3, né? Deve ser um evento da Microsoft, eles devem talvez anunciar junto um beta, como ele fala aqui, mas isso também não é confirmado. E aí a galera vai ter uma noção melhor de como que é o jogo. Então essas aqui são as informações que a gente tem por parte desse desenvolvedor sobre o Starfield. Então é aquilo, um jogo que ele tá espremendo pra chegar certo na linha de lançamento deles. Tô tentando ao máximo pra isso. Porém, você sente aquele. Você tem aquele sentimento de que eles estão tendo que dar uma ruxadinha em algumas coisas. Cortar conteúdo, que a princípio é conteúdo assim, de volume, que não vai mudar tanto. Mas é conteúdo sendo cortado, né? O jogo sendo mais capadinho pra lançar aí. Enfim, isso me dá um pouquinho de medo se realmente foi isso verdade. Tá? Porque é um jogo que eu realmente gostaria, adoraria ver esse jogo concorrer a GOT junto com Elden Ring. Parece um título muito interessante. Só que eu espero que, se for pra rushar, por mais que ainda não sinta totalmente completo, cara, adie esse negócio. Adie Starfield, porque, cara, é o próximo título que pode fazer a Bethesda brilhar e muito. Tá? E seria muito interessante ver isso, tanto agora na visão da Microsoft, né? Porque é um jogo que vai sair pro Series, né? Pro Xbox e pro PC. E esse jogo brilhar como um outro marco também, junto com The Ring, de mundo aberto, massivamente, tão bom quanto um Fallout e Skyrim, eu acho que é bem importante pro ponto de vista da Microsoft. Então acho que eles rusharem esse jogo, né, e pra sair tipo um Cyberpunk, vai ser uma péssima ideia, vai marcar o jogo muito negativamente. Então vamos torcer para que de fato eles consigam deixar o jogo bom, ótimo, para um lançamento em novembro, mas se isso não rolar, vamos torcer para que eles não rushem e sim adiem o jogo. Enfim, eu estou bem animado pro Starfield, né? Eu gosto muito de Skyrim. E como vocês sabem, né? E eu amo. Mass Effect é um dos meus top 5 jogos que eu mais gosto. E ver um tipo um Skyrim Mass Effect é algo que para mim é absurdo, sabe? Eu hypo bastante isso aqui. Então vamos ver como é que vai ser, né? Quando eles liberarem gameplay, se o jogo realmente vai cumprir as expectativas. Deixa aqui nos comentários também suas possíveis expectativas para esse jogo. Eu fico por aqui. Um grande beijo, um abraço, um beijo no popô. E tchau!